Conversamos com o Neto, ele que é coordenador dos festejos de São Pedro aqui na comunidade de Sapucaia. E eu queria saber de você o seguinte, Neto, como foram os preparativos para a realização desse evento aqui hoje? Foi um pouco difícil. Foi um pouco difícil esse ano para chegar ao ponto que está aqui essa festa tão linda, tão maravilhosa, que é uma hora dessa, 10 horas da noite mais ou menos, já está repleto de gente aqui no campo, o espaço bem maior, com outra estrutura. Foi um sufoco, foi concorrido, foi trabalhoso, mas graças a Deus o pessoal está mostrando aí o evento, o tamanho do evento, como tá acontecendo. Graças a Deus, tá tudo beleza. Além da realização da quadrilha, quais foram as bandas, quais as bandas que deverão se apresentar aqui hoje? Hoje vai tá tocando Banda Gêmeos, tá tocando. Vai vir Filomena Bagaceira, Leleu, Renato Rocha hoje no sábado. Amanhã no domingo tem Tiscotano, 4 horas da tarde, Esquema Livre, João Almeida e Nairone Cigano. Quais são os patrocínios para que fosse possível realizar essa festa aqui? O patrocínio principal, eu já ressaltar, era a prefeitura, junto com a Secretaria de Agricultura, a Secretaria de Infraestrutura, a Secretaria de Cultura e Esporte, que é a principal, né, através de Murilo, a Secretaria de Saúde, que está dando as forças também, e os patrocinadores, e o maior patrocinador que nós temos aqui é a própria comunidade. A própria associação, o próprio pessoal da associação, da comunidade inteira, que a gente sai de casa em casa, a gente sai, fala nas assembleias, nas reuniões da associação, e o pessoal nos ajuda muito. É o principal patrocinador que nós temos aqui através da prefeitura. Como é que está sendo a atuação da Secretaria de Agricultura do município aqui nessa comunidade? Secretaria de Agricultura está muito boa, muito. Através do seu Toneto aí está dando todo apoio. Já que a associação já conseguiu a DAP jurídica através da secretaria. Então, está sendo muito vantajoso, está sendo muito uma parceria forte entre associação e Secretaria de Agricultura.